どうしてあの国の歌を習って習いたかったんか。ああ、これ世界中の人とお友達になりたいからです。ああ、そうですか。はい、さあ、私と友達もなりました、はい、なりました。はい、どうぞよろしくお願いいたします。よろしくお願いします。さあ、またね。はははは、ele quer fazer amigos de todo o mundo. Ele pegou no CD e esteve a memorizar os temas nacionais de uma lista enorme de países. E perguntei-lhe sobre a personagem do chapéu que ele está a usar. E ele disse que é uma personagem que ele próprio criou, que ele próprio fabricou. E eu também perguntei o que é que ele queria se casar. Ele ofereceu um casamento.